Como vocês veem aí, né? Nesses últimos dias, o nome do Pose é um dos nomes mais falados aí na internet, como sempre, né? O cara é brabo. O primeiro porque ele vai ser pai pela quarta vez, né? E segundo pela sua suposta família que apareceu. Do nada. Do nada. O cara tem 20 anos, 21 anos. A família resolveu aparecer agora. O irmão entrou em contato com ele e ele falou que não quer contato com o irmão, não quer contato com a família. Tá certo. Não tá errado, tá certo, irmão. Tá certo. Teve muito tempo. Se ela já sabia quem era o Pose, já há muito tempo, ela teve oportunidade de voltar lá atrás, querer conhecer ele, conversar melhor. Por que não voltou lá atrás pra conversar? Aí agora, quer sentar na janela? Meu irmão, pode ir. Tá certo. Um montão de gente faria a mesma.